Hoje, seres humanos, nós temos uma super moto na mega rampa do Homem-Aranha Monstro no GTA V. Será que nós vamos conseguir vencer ele? Se você aí acha que sim, já deixa o seu like, se inscreve no canal e clica no sininho. Toma essa, Homem-Aranha! A primeira parte já foi e agora vem a parte mais difícil, que é acertar esse alvo com a motinho. Será que eu vou conseguir? E lá vamos nós, vai, motinho! E conseguimos!